Já sentiu suas pernas cederem diante de um impacto avassalador? Preciso sair debaixo dessas marquises. Aqui está frio e eu sou frágil. Sendo frágil, sempre serei um perdedor. Precisamos vencer para que a história seja diferente. Preciso fazer alguma coisa, não sei. Preciso encontrar o dono do mundo. Dono do mundo. Dono do mundo. Quem é dono do mundo? Cada uma. Dono do mundo, cada uma. É o dono do mundo, sim, tá? Sou Razana, Maria Branco, que há. Eu sou daquelas que entende ser uma força. Rosana está agora diante de mim, atravessando os véus da redenção. Os ecos de uma entrega marcante numa igreja do Boa Vista ressoam em sua jornada. Seus olhos refletem a magnitude desse momento, como se as forças do bem estivessem testemunhando sua própria transformação. Assim, aqui estou, testemunha de sua redenção, que deu origem a tudo isso. Entre os véus da redenção, transborda em gratidão, Mestre Carrano. Teu resgate me guiou dos confins da escuridão aos olhos da alma, onde apenas sombras habitavam. Agora eu vislumbro uma jornada de transformação, como uma lagarta que entra no seu casulo e sai liberta como uma borboleta transformada. A ti, Mestre Carrano, sinceras gratidão, eterna gratidão, muita gratidão. Você é a luz na busca da minha redenção, que está iluminando o meu caminho
rumo a uma nova vida, uma nova jornada. Eu preciso que você preencha o formulário de registro de cada uma delas. Uhum. Para que eu possa assinar e você enviar ainda hoje para a Biblioteca Nacional do Rio de Janeiro. Pode deixar. Ótimo. Eu confio nas suas habilidades profissionais. Rezana Maria Branco, o que há? Eu sou daquelas que entende ser uma força além do inesperado. Eu... Onde a dor se desfazia ao encontro de um som potente e uma voz que se ecoava pela eternidade. Foi um espetáculo em que a realidade se dissolveu, onde Curitiba se tornou apenas uma miragem diante do poder transcendental da música. E nesse êxtase surge o desejo de transcender ainda mais essa alquimia sonora. Você achou mesmo que pode simplesmente sair por aí destruindo, arruinando vidas? Transformou os meus dias num verdadeiro inferno nas ruas. E eu vou fazer questão de garantir que todos saibam o monstro que você é! Calma. Graças a Deus. Obrigada, pai. Esse dia finalmente acabou. Você vai apodrecer na cadeia, seu verme, seu monstro. Polícia! Leandro, você está preso. Vejo eles. Aqui é o delegado Xerissão, delegado Tatiana. O teu tempo de crime encerrou. Ah!